Boa tarde. Boa tarde. É porque a gente recebeu ordem. Não filma não, por favor. Por favor, não filma não. Não, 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 não. Só a polícia. Não, isso é filme interno. Cidadão tá filmando, a gente encontra. É. Senhor, não filma não, por gentileza. Vem cá, vê se a polícia dá uma geral. Só pra, só de segurança. Obrigado, hein? Aí, ó. Qualquer coisa, procura a gente lá.